Ah, droga, não tenho nenhum hackbook pra jogar, não tenho nenhum fangame. Ei, pera, que notificação é essa que acabou de chegar? Sonic 2 Genesis SMS Edition? Mas fangame deve ser boa, hein? Opa, fala aí meus gamers, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Flight. E hoje, galera, estamos trazendo uma fangame muito da hora feita pelo meu amigo Sonic Station. Sonic 2 Genesis SMS Edition trata-se de uma fangame feita pelo Sonic Station, que é uma espécie de remake do Sonic 2 de Mega Drive, só que para Master System. Está disponível para Android e PC. Então, chega de enrolação e vamos para a gameplay. Bem, já começamos aqui na Emerald Hill, a primeira fase do jogo, obviamente. Ela é basicamente uma versão alterada da Green Hill que já conhecemos. Aí nota, nesse fangame tá cheio de partes com espinhos. Eu já falei com o Sonic Station lá no Discord para ele poder arrumar isso. Enfim, a fase aqui já vai passar o normal. Só a única coisa que muda é o level design, que é diferente da versão original do Mega Drive do Sonic 2. Aqui, pode ser para que não tenha inimigos. Só tem os checkpoints aqui e a única maneira de morrer é com os espinhos ou com os buracos. Aqui perto dessa caverna tem que serve como plataforma para o Sonic usar para chegar até ali em cima. Aqui não tem nada de muito especial não. Só um espinho, umas pontes caindo e alguns anéis. A gente cai aqui nessa parte aqui dessa caverna, mas logo sai. Aqui tem uma ladeira enorme, depois disso tem que pegar uma mola e vai subindo um pouco a colina até que chega no final da fase. É, eu sei, é bem curto, mas é porque o jogo é uma beta. Nem inimigos, nem chefão tem direito. Cada fase só tem um ato. Ou seja, o fangame é bem curto mesmo. A segunda fase é a Chemical Plant, assim como na versão de Mega Drive. Bem, aqui o level design lembra um pouco o level design original, com aqueles tubos que ficava descendo como uma espécie de ladeira. Mas aqui tem troncos de madeira, o que é bem assim, digamos que você nunca esperaria ver um tronco de madeira no meio da Chemical Plant. Tem um checkpoint, mas ele é O meio que bom é que o inútil. cenário não é só uma imagem parada ou com poucos detalhes. Se você reparar bem, quando você chega na parte de baixo, dá pra ver que tem uns objetos a mais e a cor muda. Enfim, aquele negócio que eu tava falando sobre o tronco de madeira aqui é porque não tinha outra plataforma disponível. E não tinha os sprites das plataformas da Chemical Plant. Então o jeito foi ter que botar essas plataformas mesmo de madeira. Aqui embaixo já tem um clássico seção de espinhos aqui, né? E tem uma espécie de ladeira aqui que levava até o final da fase. É, o final da fase é bem. Essa fase é bem curtinha mesmo. Dá pra passar ela em poucos segundos. Eu só demorei mesmo porque eu tava gravando. Enfim, depois dela vem a Aquatic Ruin, a terceira fase. Bem, essa aqui é a fase, digamos que mais curta. Ela que tem menos coisa. Não no cenário, mas tipo, o level design em si ele é bem curtinho. Você tem essa parte aqui com água, que deixa o Sonic muito mais lento, que acaba deixando a fase um pouco mais longa, né? Mas se você pegar o caminho de cima, você passa isso muito mais rápido. Enfim, enquanto você vai passando aqui por essa parte de água, sem bolha para pegar, né? Eu acho que nem tem como se afogar, porque eu ainda não tentei. Você passa aqui, ó, para pegar mais velocidade, eu só uso o Spin Dash. E por algum motivo tem algum checkpoint na frente do final da fase. É, eu ainda não entendi muito bem. Mas tá, depois disso a gente vai até a Woodzone. Sim, a Woodzone. Aquela fase excluída do Sonic 2 Beta. Ela tá disponível nas ROMs que divulgaram aí na internet. Bem, o level design é bem diferente do level design que a gente viu na beta do Sonic 2. Mas aqui tem essas esteiras. Então, que elas eram da Scrap Brain do Sonic 1 SMS Remake. Mas, como algumas hacks mostram, era pra ter essa espécie de esteira no meio da floresta mesmo. Bem, como acho que já foi até confirmado, esse aqui é o passado da Metrópolis. Sim, o Eggman teve a capacidade de transformar uma linda floresta aí,
cheio de madeira, cheio de plataforma, e um lugar que me dá pesadelos até hoje. Mas é bem difícil mesmo, essa parte, quer dizer, porque é cheio de plataforma pro Sonic ficar pulando e é meio chato. Tira a graça do jogo, que é correr. Mas é só ter um pouco de paciência que você passa isso aqui de boa, cara. Então é só ficar pulando aqui essa plataforma. Espera outra plataforma chegar até você ir pulando nela e passar dessa parte aqui que me dá agonia. O pior é quando você tá descendo aqui com a plataforma e a outra plataforma aparece e você não consegue alcançar ela. Até o Sonic tá impaciente, velho. Cadê? Tá tipo assim, você não vai não, seu filho da mãe. Header Piadas 2020. Enfim, cara, eu não sei por que eu não cortei essa parte aqui da gameplay. Porque é muito chato ficar pulando essas plataformas. Bem, quando eu tava tentando editar esse vídeo aqui, tava dando um bug na hora que eu ia cortar essa parte aqui do vídeo. Então eu tive que criar outro projeto, pegar a gameplay e editar. E eu esqueci de editar essa parte. Incrível, não? Enfim, depois você chega mais uma parte de plataforma e... É cheio de espinho aqui. É só uma plataforma que o Sonic tem que ficar esperando até chegar nele pra você pegar a plataforma e chegar até o final da fase, que é logo ali. O Sonic tá, nem aguenta mais esperar, velho. O buraco é enorme. Mas finalmente essa plataforma aparece e o Sonic consegue pegar ela pra chegar até o final da fase. Depois de alguns séculos em cima dela. Até que conseguimos chegar no final da fase logo de uma vez e virar a plaquinha. E é só a plaquinha do Eggman mesmo. Enfim, chegamos na fase do cassinão. É, essa fase tá aqui. O cenário dela não tem tanta coisa assim, é só um pouco da cidade com a água. Eu acho que isso é água. Não tem todos aqueles prédios enormes que tinha na versão final do Sonic 2 de Mega Drive. Mas é por causa que é pra simular uma versão de Master System, né? Então não ia ter tanta coisa assim. Tanto que o cenário se repete na parte de cima. Quando você pensa que o cenário tá acabando, ainda tem mais uns prédios lá embaixo. Enfim, aqui tem mais uma seção com espinho que você tem que ter paciência pra pular. E uma parte aqui que é cheia de anel. É, essa é uma dica aí, ó. Use o caminho de baixo, você vai pegar mais anel. Isso só vai servir pra dar umas vidas extra. E isso é bom por causa que na Hilltop ela é meio chata, porque é cheia de buraco de lava. Quando a gente chegar lá, vocês vão ver, essa parte é bem chata mesmo. Aqui tem um escudo, ele não vai servir pra tanta coisa assim. Essa fase não tem tantos espinhos quando era de se esperar. E aqui que vem a pata. Você tem que ficar pegando essas plataformas aqui, essas molas, pra poder chegar no final da fase. Eu demorei muito pra passar isso aqui. Porque eu não tava sabendo o que tinha que fazer. É sério, cara. Isso é muito chato. Tem que corrigir, porque tem uma parte que o Sonic pega aquelas plataformas amarela e ele bate no teto. É bem difícil de você acertar a plataforma que te leva até o final da fase. A gente vai ter que cortar essa parte aqui, porque eu demorei uns 3 minutos pra passar isso aqui. É sério, velho. Essa parte é muito chata. Quando vocês jogarem o jogo, vocês vão ver, cara. Tem que ter paciência pra poder conseguir acertar as plataformas e chegar até o final. Mano, na moral, velho. Só olha isso. Isso é chato pra caramba. O pior é quando o Sonic bate no teto. Aqui eu tive que cortar quando depois dos 3 minutos pra eu, quando eu conseguir chegar no final da fase. É sério, cara. Essa parte foi muito difícil. Agora vamos para a Hilltop. Bem, essa Hilltop aqui, ela tá me lembrando muito a Sky High do Sonic 2. Mas a Sky High que foi inspirada na Hilltop. Ou não? É, aparentemente não. Eu fui ver ali e agora que eu lembrei. A versão do Sonic 2 de Master System saiu antes da versão de Mega Drive. Ah, desculpa aí, gente. Esse meu cachorro ficou latindo aqui e eu tive que cortar a gravação. Mas, continuando. A Sky High, ela veio antes da Hilltop. As cores da Hilltop são azul e verde nas plataformas. E no Sonic the Auto Demo, são verde e cinza. Mas era porque era um protótipo. Depois eles mudaram pra azul e verde também, igual a Hilltop.
Então, contrário que muitos pensam, na Hilltop ela foi inspirada na Sky High, e não o contrário. Então, depois de passar aquelas plataformas e para um enorme buraco de fogo, o Sonic consegue chegar até o final da fase e acabou a fangame. Sério, depois disso não tem mais nada na fangame. Simplesmente te leva de volta para a tela de título. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, falando sobre o Sonic 2 Genesis SMS Edition. Um incrível fangame que infelizmente não está finalizado. E que aparentemente vai demorar um tempinho assim para chegar na atualização nova. Tipo, vai demorar bastante, pelo que o próprio criador me disse. Mas não dá uma chance pro jogo, né? Ainda está em desenvolvimento. E essa beta já dá pra sentir um gostinho de como vai ser o jogo no futuro, com as próximas atualizações. Então eu vou deixar o download aí na descrição, beleza? Não se esqueça de deixar o seu like no vídeo e se quiser compartilhar para mais amigos conhecerem a fangame ou meu canal também, isso me ajudaria muito. Enfim, é só isso mesmo, então falou e até o próximo vídeo!